pessoal, vou estar decorando mais um bolo aqui com vocês. Aqui eu tô com 100 gramas de chocolate, aqui eu tô usando o blend e 50 ml de creme de leite. Então, vou levar no micro-ondas até derreter. Então aqui, pessoal, já adiantei o vídeo, tá? Já derreteu. E agora eu tô aqui com o bico serra e já passei uma pré-camada para colar os farelinhos do bolo. E agora com o bico serra eu tô passando então uma nova camada de chantininho. E vou estar alisando aí. Esse bolo é tamanho 25 por 17 e 10 de altura. Eu uso para 2 quilos, mas sempre passa, tá? Vai dar aí tranquilamente uns 2,5 kg. Agora, pessoal, eu vou pegar a ganache, vou colocar umas 3, 4 gotinhas de corante preto, tá? Para poder pintar a ganache de preto. Então, o corante em gel para pintar a ganache pega super rápido a cor, tá, pessoal? E agora eu coloco um pouquinho da ganache no saquinho. Eu já ensinei como fazer esse cartuchinho de papel manteiga, tá? Tá na playlist Dicas aí do canal. E agora, pessoal, eu vou começar espalhando aqui na parte de cima. Então, primeiro eu vou espalhar aqui nas pontas. Geralmente, pessoal, eu começo a passar a ganache primeiro fazendo as quedas na lateral, tá? Mas dessa vez eu vou começar aqui por cima mesmo, porque eu vou colocar ali o emblema do time aqui na frente do bolo, então por isso que eu não tô fazendo as quedas agora, vou fazer a queda na lateral por último, tá? Depois que eu colocar o topper ali. Então, por isso que dessa vez eu tô começando aqui por cima. Então, eu passo primeiro aqui na pontinha. E agora eu vou espalhar uma outra parte da ganache aqui em cima. E vou cobrir essa parte de cima primeiro. Então, aqui, pessoal, eu vou espalhando aos poucos, tá? Então, eu tive que reservar uma parte também da ganache, então eu tô indo aos poucos, tá? Eu tive que separar uma parte da ganache, que é a parte que eu vou estar usando ali na lateral depois. E aí, pessoal, eu já cobri a parte de cima. E agora eu vou pintar um pouco de chantininho na cor preta. Então eu coloquei aqui um pouquinho de corante preto, coloquei esse aqui, ó, vou mostrar pra vocês, o preto extra forte da Iceberg. E aí só com ele já dá o tom preto rapidinho, tá? Então, ó, já pintei. Agora com o bico 4B da Wilton, eu vou fazer um acabamento aqui embaixo. Só umas pitanguinhas aqui pequenas, tá? Só pra fazer um acabamento aqui embaixo.
E agora, pessoal, eu vou colocar o topper aqui na frente. Ele tá protegido, tá? Então, cola essa parte no durex dupla face e cola no acetato e depois recorta, tá? E agora sim, eu pego o restante da ganache, coloquei no saquinho e agora eu vou fazer a lateral. Aí agora, pessoal, vou fazer a colocação dos toppers. Lembrando sempre que eu já ensinei como acessar minha pasta de toppers. Para quem não viu o vídeo, vou deixar o vídeo aqui embaixo no meu canal, na descrição desse vídeo aqui embaixo, para vocês assistirem e aprender como acessar minha pasta. Tem 2.000 toppers que eu dei de graça, tá? Para vocês acessar. E para quem quer ainda mais opções, eu indico o grupo do Facebook das minhas amigas que chama Fazendo Toppers para Bolo. Então aqui, pessoal, eu fiz a colocação dos toppers. Aí aqui tem também um gavião que faz parte do topper, tá? Também, só que se eu colocar ele na frente, ele vai cobrir a frase ali, ó. Então, o que que eu fiz? Cortei um pedaço do palitinho dele, coloquei ele atrás aqui, ó, e peguei durex e colei ele aqui, ó. Então, o topper, vocês podem improvisar, tá? Fazer do jeito que preferir. Então, pelo menos aqui em cima, ele vai ficar aparecendo mais sem tampar ali a frase. E agora eu abaixo, ó. E agora ficou bom. Então, pessoal, fica a dica aí. Eu espero que vocês tenham gostado e um abraço.